deu aquela bênção que tanto Ana procurava. Deus deu a Samuel, aquele homem que foi um grande homem de Deus. Se nós também formos mais à frente, veremos no livro de Jó, a história de Jó. Jó era um homem abençoado. A Bíblia nos diz que Jó era um homem muito rico. Jó era o homem mais rico do Oriente. Mas o que acontece? Satanás, um dia, resolveu pedir a Deus para tocar naquele bem que Jó tinha, porque ele pensava assim, que o motivo que Jó estava ali, servindo a Deus, era porque ele era rico. Mas Deus foi permitiu. Como Deus permite que o Satanás toque em alguma coisa que você tem. Quem sabe Deus permite que ele toque no seu emprego. Quem sabe Deus permite que ele toque no seu carro. Mas ele não vai permitir que ele toque na sua vida. Porque Deus deu a sua vida. Aleluia. Mas aí a Bíblia nos fala que Jó perdeu tudo. Jó já não tinha mais nada. Para que adorar a Deus? Se fosse eu, se fosse você, quem sabe nós ia pensar, ah Deus, eu já não aguento mais. Ah Deus, eu perdi meu carro. Ah Deus, eu perdi o meu emprego. Mas Jó continuou firme. Jó perseverou. Quando todos viraram a costa para Jó, mesmo assim, Jó continuou na presença. A Bíblia nos fala assim, que aquela mulher de Jó falou com Jó: Jó, amaldiçoe se Deus morre. Mas o que Jó disse? Jó virando para ela, bradou bem forte que o Deus dele existia. Aleluia. Ele orientou, vive do certo, se levantará. Amém. Eu quero dizer aqui agora para vocês, o nosso orientador vive. Aleluia. Amém. O nosso orientador vive, se do certo, ele se levantará. Não adianta eu vir à igreja orar. Claro que a luta vem. A luta vai vir mesmo. Mas a luta virá para agradecer o nome de Jesus. Aleluia. Porque cada vez que você é provado, você recebe a sua vitória. Porque é a provação que Deus manda a sua bênção. Verdade, Deus. Amém. A Bíblia também nos fala em Isaías, no capítulo 38. A Bíblia nos fala de Ezequias. A Bíblia nos fala assim, que Ezequias é um rei. Mas a Bíblia nos fala assim também, que Deus chegou até Elias e disse, fala com Isaías e diz: Isaías, vai e fala para Ezequias, para que ele ponha a sua casa em ordem, porque certamente ele morrerá e não viverá. E aquele profeta foi e falou, porque quando Deus manda o profeta falar, ele tem que falar. Aleluia. Mesmo que doía no coração de Isaías, mas o que ele podia fazer foi Deus que mandou ele falar. Amém. E ele foi então e falou: fala assim, olha, Ezequias, põe a sua casa em ordem, porque certamente morrerás. E a Bíblia nos fala assim no versículo 5: ouviu a tua oração e as tuas lágrimas, e acrescentou a Ezequias 15 anos. Aleluia. Porque quando aquele homem, quando Isaías saiu, a Bíblia nos fala que Ezequias virou-se pela parede e chorou amargamente. Aleluia. Aleluia. Eu não sei qual é o seu problema aqui. Eu não sei se é a enfermidade. Eu não sei se é o desemprego. Mas a palavra de Deus, ela é fiel. Aleluia. Clama a Deus. Porque a palavra de Deus diz assim: clama a mim, responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes ainda. Irmãos, nós temos que clamar a Deus. Aleluia. Porque não adianta, irmãos, a gente parar no meio do caminho. Não adianta nós se desistir. Porque desistir não vai trazer a vitória. Nós temos que perseverar. Igual nós estamos aqui, cada um tem aqui. Deus tem um propósito nas nossas vidas. Aleluia. Deus tem um propósito na minha vida, na sua. Eu, meus irmãos, só tenho 30 dias que eu estou na igreja, 30 e poucos dias. Aleluia. Eu tinha vergonha, estava com muita vergonha, mas Deus tem tirado da minha vergonha. Aleluia. Isso é pela honra e glória de Deus. Aleluia. Deus tem tirado da minha vergonha. Aleluia. A gente foi em Filadélfia, quando eu não me deu oportunidade, eu fiquei branco. Aleluia. Meu Deus. Eu fiquei pálido. Mas Deus está honrando. Aleluia. E Ele vai abençoar nós aqui. Amém. Como o irmão Maurício diz, Maurício contou testemunho. Eu fui amigo do Maurício, dele, a gente andou muito junto. E é verdade tudo que ele falou aqui.
Mas Deus tem abençoado. Aleluia. Deus tem nos abençoado. Sim, antes ele estava no mundo. Antes ele estava aí no mundo afora, fazendo coisas que agradavam ao demônio. Mas hoje, hoje nós estamos aqui. Aleluia. Hoje nós estamos aqui para agradecer, para honrar o nome daquele que vive para todos sempre. Como eu pensei, Deus, o que eu vou fazer? O que eu vou falar, Deus? Eu não tenho palavras. Mas Deus veio falando, quando eu cheguei aqui, quando eu abri minha Bíblia, comecei a ler, Deus começou a me falar comigo. E agora, por isso, eu estou aqui. Aleluia. Eu imaginei que estaria aqui, desse jeito, falando. Mas isso é bênção de Deus. Porque, como Deus mudou a oração, como a oração de Ana, a oração de Ezequias, a oração de Jó mudou o coração, a oração da minha mãe também mudou. Aleluia. Minha mãe esperou, foi 7 anos. Foi 7 anos buscando. Quem sabe quando a minha mãe ia nas terças e quintas para o Chico de Oração orar? Quem sabe ela ia chorando? Quem sabe quando ela lia o Salmo 30, versículo 5, ela chorava? Porque esse choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Porque ela sabia que a manhã dela estava chegando. Ela sabia que em breve aquele choro ia cessar. Quem sabe a minha mãe, quando lia o Salmo 23, ficava triste, porque disse: o Senhor, meu pastor, e nada me faltará. Mas ela fala assim: minha mãe, Senhor, nada me faltará, e meu filho. Aleluia. Mas ela esqueceu o que diz Isaías 43:3: antes que houvesse dia, eu sou, e não há nada que possa escapar da minha mão. Aleluia! Eu quero ser grato. Senhor. E que estava perto da minha salvação, estava mais perto do que ela imaginava. Aleluia! Estava muito perto, irmão. A oração do justo pode muito ser seus efeitos. A oração do justo pode muito ser seus efeitos. A tua oração pode muito nos efeitos de Deus na sua vida. A oração dos vossos parentes, a oração dos vossos familiares, mãe, pai. Aleluia. Tá, irmão João Paulo? A gente crescemos junto do mesmo bairro. Aleluia. Chegamos nesse país aqui. Aleluia. O inimigo abriu as portas para as coisas materiais. A gente buscava, procurava, entrava em clubes, fazendo as coisas que agradam a carne. Quantas das vezes a gente saía debaixo de chuva, neve, para satisfazer um desejo carnal, para fazer aquelas coisas passageiras, enquanto as nossas mães estavam lá orando para nós. E crendo nessa palavra que eu estou falando aqui hoje, que é a oração do Júlio, quem sabe ela chorava, oh meu Deus, como está meu filho? E a gente estava como ovelha desgarrada. Amém. Estávamos lá achando que estava fazendo bem, achando que era o máximo. Mas não. Um dia Deus teve a misericórdia e chegou até a nós. Aleluia. Um dia Deus chegou até a mim. Amém. E hoje eu estou aqui. Aleluia. Porque a oração do justo pode muito ter seus efeitos. Amém. Aleluia. E Deus tem glorificado, Deus tem sido exaltado. Eu falei com Deus: Deus, me dá palavra, porque eu não sou um pregador, Deus. Eu sou apenas um mensageiro. Aleluia. Estou mandando a palavra, eu falo. Aleluia. Porque, Deus, eu tive coragem, eu estava no mundo para fazer as coisas de Satanás. Eu estava ali, eu servi Satanás, tudo que eu pude fazer, eu fiz. Mas agora eu estou na casa de Deus e vou honrar a Deus. Vou fazer aleluia! Para que o nome de Deus seja aleluia! Exaltado. Aleluia! Chegando em Filadélfia, irmãos. Chegamos mais cedo naquele culto. O que acontece? Estava eu, o irmão Alex e o irmão Davi. Fomos descendo para tomar um café. E descendo, tomando café, nós começamos a perceber uma coisa diferente naquele lugar. Eu percebi assim, eu olhei para o irmão Davi, depois chegou o Alex. Ali, irmão, tinha uns indianos louvando a Deus. Nós vimos e a gente não pôde gritar. Porque geralmente eles não falam de Deus. E quando eu vi, estava escrito no mural assim: Deus morreu para que hoje eu e você estivesse vivo. Aleluia. E eu agradeci muito a Deus por isso, porque era coisa que eu achei que eu ia ver. Oh, Deus. Mas eu vi. Porque as nossas orações têm feito efeito. Aleluia. No Deus. Aleluia. Porque a minha oração, a sua oração tem balançado o coração aleluia de Deus. As nossas orações têm feito diferença.
A minha e a sua oração tem feito diferença. Aleluia. Eu quero falar aqui nessa noite. Você entrou aqui com um problema, mas eu quero te dizer, no nome de Jesus, eu quero ministrar a bênção na sua vida. Porque quem entrou aqui não vai sair do mesmo jeito. Porque Deus disse assim, nas suas palavras, que Ele nos honraria. Aleluia. Irmãos, quando o irmão Davi me deu a oportunidade, eu pensei muito. Eu pensei, né, isso. Isso é muita responsabilidade para mim. Mas fazer o quê? É Deus que quer. É verdade. Eu preciso disso para o meu elenco espiritual. Aleluia. Eu preciso pregar. Porque meu sonho é ser um pregador. Aleluia. E eu tenho orado a Deus e falado, Deus tira minha timidez. Se hoje estou aqui é porque Deus tirou minha Aleluia. Timidez. Deus tirou e está me honrando. Poderosamente. Aleluia. E as orações do justo pode muito em seus efeitos. A sua oração pode muito nos efeitos de Deus. A oração do justo. Muitos subiram aqui, irmão Maurício falou que estava com vergonha, porque ele não tinha costume. Eu tenho um costume, meu costume é pouco também, que eu terceira vez. Mas Deus está falando. Deus vai continuar falando aqui nessa noite. Eu quero agradecer a oportunidade. Quero pedir os irmãos que continuem orando por mim. Amém. Talvez eu não trouxe a palavra que tocou no seu coração. Isso mais, eu falei aquilo que Deus pôs no meu coração. Aleluia! E quem sabe daqui um ano, dois anos, eu estarei aqui pregando. Nossa, meu Deus! Amém! Mais que eu aqui. Glorificado é o teu nome, Senhor. Aleluia! Deus é maravilhoso, irmão, vamos nos colocar de pé, em nome de Jesus. Romanos 12, versículo 12 diz o seguinte: alegrai-vos na esperança, sedes pacientes na tribulação. Amém. E perseverai na oração. Aleluia. No capítulo 29, versículo 25 de Jó, diz o seguinte: eu sei que o meu Redentor vive. Aleluia. Sabe o que Jó estava falando? Ele estava com a esperança. Eu sei que ele vive. Ali existia uma esperança de Jó naquele momento. Jó estava se alimentando, porque Jó estava passando por problemas. Jó estava passando por uma série de palavras que estavam derrubando dos seus amigos. Mas Jó estava esperando em Deus. E nessa noite nós vamos fazer isso aqui. Daqui a pouquinho nós vamos esperar em Deus. Porque às vezes o nosso tempo não é o tempo de Deus. Mas verdade. O tempo de Deus chega. Não na hora errada, mas sim na hora certa. Mas depois Jó diz o seguinte: eu sei que o meu Redentor vive. No momento certo se levantará sobre a terra. Ainda que a minha carne esteja consumida. Jó estava na tribulação. Aleluia. Mas ele estava paciente. Porque ele disse no momento certo. E nós iremos isso aqui logo a pouquinho. Também, no momento certo, o Senhor vai trazer a tua bênção. Porque Aleluia. Você não tem bênção antes da hora, não. Porque se o Senhor te dá a bênção agora, talvez você vai desviar. Talvez vai acontecer alguma coisa errada com você. Mas o Senhor sabe o momento certo. O Senhor sabe a hora certa em te abençoar. E nesta noite, nós vamos colocar a nossa petição na mão do Senhor. E no momento certo, na hora certa, na esperança, o Senhor vai nos abençoar. Em nome de Jesus, vem todo mundo aqui para frente, para a gente fazer um círculo, para nós podermos elevar a nossa voz ao Senhor e fechar essa vigília, como se diz, com chave de ouro.